E aí, Zé, como é que é seu vídeo de hoje? Zé? Zé? Vixe Maria, o cara tá aí dormindo, como será que ele dorme desse jeito, né? Aqui o óculos aqui, mais ou menos aqui, né? Ah, já sei. Zé! Como é que tu dorme desse jeito aí? Ó, meu chapéu, até vou pegar o chapéu ali, peraí. Tá fazendo o que aí, Zé? Eu tava aqui só pensando. Você tava dormindo, rapaz, mas como é que dorme em pé? Eu tava dormindo, Corrinho. Você sabe por quê, Corrinho? Porque eu não tô quase dormindo de novo. Por quê, Zé? Corrinho, toda hora que eu começo a dormir, eu começo a ter sonho. Sonho? Você tá sonhando direto? Sonhando direto. Sonhando com o quê? Sonhando direto. Sonhando direto. Carinho. Com o quê? Com o quê? Eu tava sonhado, que quando eu dormi, né? Eu tava sonhando que eu tava em Fortaleza. Fortaleza? Aham. Eu tava sentado lá na Praça do Ferreira. Com quem, rapaz, nesse sonho? Aí eu tava sentado. E aí tava, sabe quem lá? Quem? O Bartô Galeno. Bartô Galeno? Bartô Galeno. Aí fizeram o que lá? Aí eu perguntei pra ele, né? Bartô Galeno, por que que você tá sentado aqui? Aí ele disse, sabe o quê? Que? Eu estou aqui a procurar alguém igual a mim, querendo amar. Aí eu disse assim, Bartô Galeno, então nós estamos tudo numa coisa só. Ah, é? É. E essas frutas aí, Zé? O que que é? Os frutos, sabe o que que é isso aí? Eu passei na farmaçada, né? Farmaçada? Uhum. Farmácia? É, na farmácia, né? É. Aí eu disse, dizendo pra ela que eu tava muito furado. Uma farmácia? Uhum. Não é pro médico farmacêutico, não? Eu acho que é massa, é maceiro, uma coisa assim, né? Aí ela disse, ó, você passa no mercado da padaria, né? Padaria? Uhum. Aí você compra lá umas frutas que você tá muito fraqueto. Fraco? É, fraco. Aí você tá trazendo as frutas aí? Aí eu tô trazendo aqui minhas frutas. Deixa eu ver aqui as frutas, mostrar pro pessoal de casa ali as frutas, né? Aí, é porque eu carrinho que eu me deito e eu dormi logo. Aqui é fatia, né? Fatia não é fruta, não. Não, ele disse que é muito forte. O Zé fica muito forte. Aqui é o perfume para nós ficar cheiroso, Carrinho. Que foi, Carrinho? Eu de óculos, Zé. Tá quase... Carrinho? Eu de óculos acerto. Se acertei nos olhos. Mas pelo menos eu tô cheiroso. Você ficar cheiroso, Carrinho. É, olha. Oh, Deus, né? Eita, Deus. Oh, isso aqui é perfume bom, Carrinho. Ó, mais coisa, Carrinho. Capim, né? É, ela diz que é pra me fazer chá, pra me ficar muito forte. Qual é esse capim? É o capim santo? É capim santo, Carrinho. Aqui é pra me fazer bananeira. Bananada. Bananada. Mais, Carrinho. Aqui é laranja, que é pra... Aí é o limão, né, não? É laranjeira. Aqui que é laranja, né? É suco de laranja e suco do limão, né? Pra manga verde. Pra me ficar forte. E aí pra fazer suco da manga, pra me ficar muito forte. Aí, Carrinho, aí eu acho que eu vou parar com tanto sonho, né? É. Ó, Carrinho, ó. É, diz que perfume muito bom também, Carrinho. É, pra saúde, né, perfume? Pra saúde. Aqui, fatia é muito forte, ela diz. Aí, Carrinho. Oi. Quando eu tava sentado conversando com o Bartô Galeno, aí, não é que conversando, eu dormi. Você dormiu? Dormi. Aí eu só ouvi aquela música assim, ó. Tudo assim. Sabe de quem? Quem? Do Sérgio Rei. Canta aí a música do Sérgio Rei. Fizemos a última viagem lá no sertão de Goiás. Foi eu e Chico Mineiro. Também foi os capitães. A última viagem, é, Zé? Muito dia. Ó, terminar o vídeo hoje. Próximo. Terminar o vídeo hoje pra nós ir embora. É, então eu vou só dedicar este vídeo
a todo cantor brasileiro e cantores brasileiros, entendeu? Ah. Um beijo no coração, que Deus abençoe, que acabe todos os males no nosso Brasil, no nosso mundo, né? E que saúde e paz para todas as crianças, toda mãe de família do nosso Brasil e do nosso mundo, né, Carrinho? Aí, Zé. Aí, Carrinho, oi. Quem quiser se inscrever no canal do Zé... É só ir aí embaixo, galera, tem o nosso Pix aí, quem quiser patrocinar o Zé, né? Claro! Tá aí o nosso Pix aí na descrição, é por e-mail, manda aí para nós que nós aceita. É, aí eu vou, nós vamos passear de novo, né? É, suba aí. Aí eu vou cantado, né? É, sai cantando. Aham. Uhum. Vamos lá. Pera aí, Carrinho, se eu botar um CD, né? É, foca aí. Dizendo